Amora? Where are you? Eu estou te ligando desde ontem à noite. Eu sei, Eric, eu sei. Eu recebi seus recados. Eu tô no aeroporto. Aeroporto? Que aeroporto? No aeroporto de Guarulhos. What are you doing? Você foi pro Brasil? Você tem lançamento do seu videoclipe na terça. Ai, Eric, eu sei. Eu volto na segunda-feira, fica tranquilo. Ai, eu tava me sentindo muito pressionado. Eu precisava, sei lá, sumir por uns 2 dias. Isso é loucura, Amora. Eu nem contratei seguranças. Que mané segurança, Eric? Pelo amor de Deus. Fica tranquilo, segunda-feira eu volto, tá? Eu já te mandei um e-mail com o endereço do hotel e todas essas chatices que você fica pedindo. Aí ninguém sabe que eu vim, tá? Só você. Então você fica de bico calado. Tchau. Amora? Amora? What the fuck? Game over, fim de semana. Suzy, sexta-feira. Eu não tô te escutando. Sexta-feira. Sim, eu sei, amanhã é sábado. Final de semana pra mim não existe, você sabe. Suzy, você sabe como sexta-feira é importante pra mim, né? Eu passo a semana toda redigindo contrato na seguradora. Você falou que ia me ver. Calma, você vai me ver. Tá bom, onde a gente vai? No mesmo lugar de sempre? No mesmo lugar de sempre. Ah, é que eu gosto de lá, quem sabe? Eu vejo a Bruna e a bebê. Ai, tá bom. Que horas? Às 8. Às 9, então, né? Alô. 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 É do Exército da Salvação? Vem me salvar. Eu tô presa num bunker em mota de tédio. E eu preciso que me resgatem pra uma sexta-feira muito louca. Oi, besta. Então, você veio me salvar? Ah, eu tô é cansada. O turno foi muito pesado, eu, hein? Ah, não. Por favor, venha me salvar. Não. Está grandinha. Salve-se sozinha. Eu não sei se eu consigo. Faz 15 dias que a gente não se vê. Vamos? Tá, mas pra onde a gente iria? Pro lugar de sempre? Acho que aqui tem o lugar de sempre. Vai que a gente se encontra com as meninas. Ah, não.
Tô cansada de ser simpática. Não queria ser simpática hoje. Não seja. Só seja você. Só vai. Por favor. Vai? Não é. Ah, vai, mano. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Tá bom, tá bom. Eu vou. Eu vou. Tá bom. Eu te vejo lá. Uhum. Tá bom. Oi, doutora. Oi. Nossa, que animação. Ah, eu tô cansado, tu não foi... Ah, exaustivo, uma loucura, blá, blá, blá. Ué, ele foi mesmo, tá? E a Bruna te ligou? Não, por quê? Nada, que ela acabou de me ligar. Sintonia, baby. Não me chama de baby. Você sabe que eu não gosto. É bebê, me chama só de bebê. Meu nome é bebê. Ai, era só pra te irritar. Mas vai hoje à noite, baby. Bebê? Eu sei que é bebê. Tá, eu sei. Vai hoje à noite, porque eu não vou aguentar ficar só com a Jéssica lá, você sabe, né? Vocês duas precisam resolver essa relação. Tá, eu sei. Enquanto isso não acontece, chega às 8 e eu chego às 9. 8:30. Que a Bruna e a Jéssica geralmente chegam cedo. E aí eu vou ter meia hora de paz. Ah, que horror! Nossa, você tá precisando de vida social. Parece minha tia Marlene. Credo, vira essa boca pra lá. Ai, tá. Chega lá, 8:30, eu chego às 9. Tá bom, tá bom. Beijinho. Alô? Chegou bem? Cheguei. Faz uma hora, mais ou menos. Gostou do hotel? Aquele que você reservou was terrible. É, até que é bonitinho. Mal ele sabia que eu estava na casa de papai. Bonitinho? Foi nesse hotel que a Madonna ficou? Eric, o que você quer, hein? Fala logo. Hey. Saber se você tá bem. Troque saber se você está bem por estou te vigiando. Você é minha joia rara, baby. Baby. Que coisa mais anos 80. Olha, Eric, você pode ficar tranquilo, tá? Eu tô bem tranquilinha, tô a paisana. Pensa que eu sou uma civil no Brasil. Quase ninguém me reconhece aqui mesmo. Espero que sim. Nada de sair pra lugares badalados. De preferência... Nada de sair. Just breathe and stay in the line. Não se esqueça das últimas fotos do TMZ. Tranquilo, Eric, tranquilo, será invisível. Ok. Confio em você. Eu vou voltar pro meu videogame. Tchau, Ericão. Se fuder. Cara chato do caralho. Ai, escolha as fotos do TMZ. Que se foda o TMZ, que se foda você também, tá? Mas você pode ficar bem tranquilo, porque eu não vou sair pra lugar nenhum badalado. Eu acho que é uma... boa hora pra fazer uma visitinha pro lugar de sempre. Ei, gente. Um brinde à mulher que chega no horário.
E aí, tudo bem? Poxa, você tá bebendo sozinha. Ah, sozinha, acompanhada, não importa. Só preciso beber hoje. Nossa, a semana foi difícil? Pra caralho. Ai, a minha também foi difícil. Você põe pra mim, por favor. Põe. Eu tive que quebrar a cabeça a semana inteira pra ver o que eu ia fazer, você acredita? Uhum. Olha, tá desempregada a fogo. Obrigada. Parece que o meteoro chamado adulto colidiu no planeta Bruna. Ai, para, Bruna. Você mora com seus pais. Eu sei que eu moro com meus pais. Só que eu queria morar sem os meus pais, entendeu? Perfeitamente. Eu me mudei. Oxe, pra onde? O quê? Você alugou uma kit? Não. Meus pais descobriram que eu e a Suzy não somos só amigas. Sério? É. Tá sendo bem complicado. Assim, meu irmão deixou eu passar um tempo na casa dele, né? Então, eu tô dormindo na cama do meu sobrinho. Mas é temporário, tá? Nossa, que mudança radical. Não é, sua besta, não precisa chafurdar em cima de mim. Jamais, que isso. Oi, bebê. Oi, bebê. Você chegou na hora certa. A Suzy já chegou? Não, ela tá atrasada, como sempre. Ela tá atrasada, como sempre, no lugar de sempre. A Amora tá na cidade. Quê? Uhum. É mentira. Não, ela tá. É sério? Aham. Uhum. Ai, mentira. Querido, olha no site. Ela tá na cidade. Ai, gente, será que ela vai vir pra cá? Pra cá? Pra cá. Gente, pelo amor de Deus. Se essa garota gostasse da gente, se ela se importasse, ela tava aqui agora, né? Vem cá, você viu o clipe dela na MTV? Amora Electro, new music video, Roller Coaster Ride, Tuesday, here on MTV. Ela tocava em barzinho, passava até o chapéu que eu lembro, porque eu tava lá, e agora é clipe na MTV. Gente, alguém tinha que dar certo, né? Pelo Sim. amor de Deus. Eu, você, a bebê. A bebê, não. Você é mó sucesso na UTI. Ah, é. Mó sucesso. Eu entro na UTI, silêncio. Aí eu saio da UTI, silêncio. É um show, precisa de ver. Gente, um maluco, olha isso! Pelo amor de Deus, olha isso! O que foi? O maluco acabou de tentar roubar a minha bolsa! Ah, não, gente, pelo vem, amor de vem, Deus. Vem, vem, senta aqui, senta aqui. Quem que foi? Ô, seu vagabundo! Você não chega perto da minha amiga, não, seu... Para de gritar, não vai adiantar nada, volta! Ai, também eu já gritei! Você performa nessa hora, tem alguma vantagem, né? Você quer sair alguma coisa, uma água que liga pra polícia, que eu chame sua mãe? Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Tá melhor agora com você. Com vocês, minha filha! Ai, gente, olha que loucura. Ô, Suzy, você viu quem tá no Brasil? Não. Amora Electra. Não! Sim, não acredito! Sim. Ai, gente, na boa. Que nome é esse? Amora Electra, que coisa mais cafona. Ai, vocês não souberam. É melhor do que bebê. Gente, eu gosto, é bebê. Diferente. Seu nome é lindo, tá? Você é linda, então qualquer coisa em você fica linda. Um chuchuzinho. Gente, mas mudando de assunto, a Amora Bank podia passar aqui, né? É, seria lindo mesmo. Ela ia estragar minha semana, o meu dia. Eu não sei se você lembra, eu te mandei mensagem falando que essa semana foi uma loucura pra gente, mim. Gente, aliás... Ô, Bruna! Vocês viram que ela renovou o contrato? A Amora, Bruna, sim, eu tô aqui, eu tô falando. Ai, amiga. Ai. Eu me preocupo com a carreira da minha amiga. Eu posso? Você pode. Eu só tá não pronto. Acho que ela seja sua amiga. Tá bom, convenhamos, tá bom, né? Jéssica, tá bom. Eu vou beber um drink. Você? Sem álcool. Gente, por favor, vocês sabem que a bebê não gosta de briga? Amiga. Ai, Suzy, toda vez eu tenho que ficar medindo o meu temperamento. Ai, eu tô pedindo. Ai, tá bom. Enfim. A cena, você já montou? Cena? É pra um amigo meu que vai abrir uma galeria. Farsa mais, né? Enfim. Tchê, você já mudou? Então, eu não sei se eu faço o Manifesto do Hambúrguer, parte 1, a expressão não. dialética de testosterona, não, ou... Amiga, não. Fernanda Young. Ah, amiga. Fernanda Young, né? Ah, pelo amor de Deus. Produto rico, nacional, inteligência.
Melhor coisa. Aliás, Suzy, você podia fazer uma palhinha pra nós hoje, né? É? Sim. Tá bom. Vai, gente. Senta aqui. Ai, que palhaçada, né? Palhaçada o quê? A lente do amor grudou na retina e trouxe a realidade para a paixão. Agora nela vê-se poros abertos, veias desconcertantes e azuis ao lado das narinas, que inspiram e expiram o cansaço enfisêmico dos pulmões, que já inflaram de êxtase, susto, espera e dor. Como é engraçada a miopia dos amantes histéricos. Mas os olhos podem descansar do criativo. As lentes revelam o cabelo debaixo da peruca e abaixo do cabelo, o couro, que por vezes escama e coça e dá vontade de escalpelar. Como é engraçada a verdade que ninguém quer ouvir. E aqueles anticegos, quase idiotas, reconhecem primeiro a sombra, depois os relevos, enfim as cores e as texturas. As lentes preenchem a transparência, entupindo-as de estômagos, pâncreas, fígados e intestinos. Não dando mais para ver, vê-se o outro. E então, ao horror. E por fim, que é o começo, o amor. Como é engraçada a vida, posto que é só isso. Ai, maravilhosa! Perfeita! Obrigada. A gente não se falou o dia todo. E aí, Suzy? E aí o quê? Você pode me ligar, só eu que ligo? Ah, eu sei, mas é que você tem mais tempo do que eu, né? Convenhamos. Teatro é meu trabalho, eu não sei se você sabe. Eu sou tão ocupada quanto você. Aí não começa, você me entendeu. Não, eu entendi, realmente. É que geralmente quem não entende é você, né? Tá bom. Mas aí, essa cena que você tava fazendo, é pra mim? Ai, Jéssica, nem tudo é sobre você, sabia? É, ultimamente tá sendo tudo sobre você. Ou você acha que eu não reparei que essa cena que você fez, esse showzinho que você deu, é pra aquele curso em Nova York que você quer passar? Bingo, olha só, parabéns, majestade, que legal, você acertou. É isso mesmo, eu vou tentar a bolsa de Nova York. E quer saber, o máximo que pode acontecer é eu morrer de fome. Ai, não romantiza. Você sabe muito bem como que é lá pra latino lá fora. E pra mulher ainda é pior. Além de latina, ainda é puta. Você já parou pra pensar o que eu penso sobre você ir pra Nova York? E o que você pensa? Sobre nós. Claro. E por que você não vem comigo? Você vive se gabando daquela sua poupança? Suzy, você mais do que ninguém sabe que a minha poupança é pra dar entrada no meu apartamento. Você tá vendo os perrengues que eu tô passando, né, então? Ai, Jéssica, que pensamento mais classe média, né? Você jura que você quer ficar presa dentro de um apartamento durante 30 anos? Um apartamento de 35 metros quadrados? Sabe qual que é a questão? Eu poderia ir pra Nova York se eu quisesse. Olha só que bonitinho que seria. Eu pegaria um cappuccino aguado, andaria na Quinta Avenida, aí no final do dia, depois de estar bem cansada, eu comeria aquela comida gordurosa que eles chamam de alimento, pegaria o troco e daria pro mendigo na rua. Olha só que bonitinho eu seria. E o que você quer? Agora nada. Ah, típico. Você jura que você quer ficar redindo contrato de seguro pro resto da vida? Suzy, o meu trabalho não é quem eu sou. Isso é o seu trabalho. E outra coisa, qual que é o seu objetivo? O que você quer? Status? Dinheiro? Ou é fama? Já sei, você quer sair na capa de uma revista. A performance. Você não me conhece mesmo, né? São muitos anos, Suzy. Eu conheço. Exatamente. São tantos anos e parece que você não me conhece. Me conheceu ontem?
Se você me conhecesse, você saberia que eu só quero fazer arte, é só isso. Então por que você não pode fazer isso aqui, meu Deus do céu? O que tem de errado aqui? Por que você quer ir pra tão longe? Você fala de mim, mas você tá muito mais classe média do que eu, com esse pensamento de deslumbrado, querendo ir pra lá fora. E outra coisa, você acha que você vai ganhar dinheiro lá fora? Isso nem é trabalho. Ah! E por que eu devo ficar aqui? Me fala! Não, quer saber? Não fala! Não fala que eu não quero mais saber, eu não quero mais essa briga. Chega, pra mim chega. Já deu. Eu poderia muito bem ficar aqui parada, vendo a vida passar, sem fazer nada. É bem sua cara mesmo, não cria raízes? Só que eu não consigo. Eu não consigo ver uma pessoa morrendo sem motivo nenhum e não fazer nada. Eu preciso fazer alguma coisa por mim antes que os meus órgãos parem de funcionar de tanto sonho retorcido dentro de mim. Ah, você e entendeu os meus isso? órgãos vão parar de funcionar, o sonho... Ah, Jéssica! Você é muito Jéssica, mais que vai tomar no cu! Conheceu ela assim desde a adolescência. Ah, eu sei, eu sei. Ai, vem! Bebê, eu vou até a farmácia pegar um remédio que minha cabeça tá explodindo. Se a Amora passar por aqui, fala pra ela me esperar, porque ela tá no Brasil, eu tenho certeza que ela vai passar por aqui. De boa. Ah! Meu amor, você pode ser um pouquinho simpática se ela aparecer? Porque assim, ela não tem culpa da sua vida medíocre. Ela não vai. Segundo você mesma. Quer que eu vá com você? Não, não precisa, eu sei me cuidar. E aí? Será que ela vem mesmo? Ó, já aviso. Se ela vier, eu dou uma de fã, tô nem aí. Ah, também, menina. Ai, eu gosto dela, sabe? Ela é meio geek, meio doida, eu gosto. Ela é geek? Menina, super. Você acredita que a gente saía pra gravar com essa filmadora de VHS velha, sabe? Que era da minha mãe. E aí a gente saía pra gravar e ela vivia dizendo pra mim que eu tinha que fazer vídeo arte. Você acredita? Ela falava pra mim. Será que ela vai vir de limusine? Ah, eu acho que sim, né? É isso que as estrelas fazem. Uhum. Mas você quer acreditar que ela tá com uma garota? Garota? É, ela gosta de meninos e meninas. Mas assim, o meu sexto sentido, sabe? Diz que ela tá com uma garota. Até parece. Aliás, eu duvido que ela esteja com alguém. Quem aguenta? É verdade, ela não tem tempo pra isso. É verdade. Ela deve estar entediadíssima com essa vidinha dela. Ai, Jéssica, como que você sabe disso? Porque eu ficaria entediadíssima. Nossa. Convenhamos. Gente, eu não. Acho que se eu fosse a Amora, ia acordar todo dia cantando. Sabe, acho que primeiro eu ia, sei lá, tomar o meu banho naquela ducha de hotel. Tomar aquele aquele café da manhã 5 estrelas. Depois eu pediria ao meu chofé pra me levar, sei lá, um lugar sem destino. Pra praia, acho que eu ia pra praia. Mas e depois? Não, depois eu não sei não, eu só pensei até a praia mesmo. Me parece tão deprimente. Aff, Jéssica. Fala pra mim, você não ia gostar? Amiga, talvez eu não odiasse, sabe? Não. Mas gostar é uma palavra muito forte. Tá bom, Jéssica. Ai, eu vou fumar um pigas. Ah, vai lá. Volta mais. Mas vem cá, você disse que fez um vídeo? Eu fazia, o tempo inteiro, mas agora meu lance é desenhar. Mas você tá desenhando o quê? Ah, assim, nada exatamente, tipo, sei lá, nuvens. Nuvens? É, tipo assim, eu olho pela janela
E eu imagino que tipo de pessoa poderia viajar, entendeu? Essas brisas, assim. E tu vai fazer uma exposição? Menina, um dia, quem sabe, não sei. Mas se você quiser um dia lá em casa, pra ver meus desenhos, você tá convidada. Quem sabe? É. Em que hospital que você tá trabalhando agora? Na Santa Casa. É de enfermeira, né? É, mas eu só faço, sei lá, o básico. Eu esvazio comadres, às vezes aplico umas injeções. É, normal. Mas seja, sei lá, alguma vítima de tiro, alguma coisa assim? Tiro pra todo lado, todo Sério? Lado. As pessoas, elas se matam e elas se ferem e elas se machucam e... Sei lá, só é impressionante. Nossa, que barra, Deus me livre. Nossa, ainda bem que eu não escolhi essa profissão. Ah, mas eu curto mais a galera que tá em coma. Quer dizer, eles não estão 100% em coma. Eles sabem que eu tô lá ajudando, dando comida e tal, mas... Tão lá. Credo. O que você tá fazendo agora? Agora, tipo agora? É? Acho que eu tô esperando. Esperar cansa. Ô, na real, vamos sair? Vamos dar uma volta, porque isso aqui fica um saco só com a Jéssica. Não aguento ela mais não. Vamos viver um pouco, pelo amor de Deus. Helena. Ah. E aí, Jéssica? E aí, tudo bem? Tudo bem, e você? Tô bem. Quer? Obrigada. Nosso lugar de sempre não mudou nada mesmo, né? Nossa, faz quanto tempo que a gente não se vê mesmo? Um ano? Não, dois anos, é. Mas parece que eu me mudei semana passada. Eu vi um anúncio do seu clipe. Tava passando na MTV, assim, eu não parei pra ver, mas... É, não, tá na MTV, tá no YouTube. Vê meu rosto em todos os lugares, ainda um pouco esquisito, sabe? Esquisito? É. Você sempre quis isso? Mas a gente já vendeu mais de 1 milhão de singles aqui no Brasil. Acho que vai até rolar um disco de ouro. Caramba, um disco de ouro? Então você tá voando, né? Não, que isso, não. Ah, para. Estrela pop, fama, um rio de dinheiro, sexo à vontade. Vai querer mais o quê? Fama e dinheiro ainda é um pouco novo pra mim. Na verdade, tudo isso é uma barra. Sabe como é que é, né? Aeroporto, hotel, show, aeroporto, hotel, show. As turnês são muito pesadas, a gente pedindo foto, autógrafo, entrevista. Mas você ainda mora com sua mãe? Não, eu me mudei. Não, ótimo, ótimo. Ter um espaço só pra você é fundamental. Mas me conta, como é que você escolheu o lugar onde você mora? Porque eu tô pensando em dar uma parada, sabe? Mas... É que você não vai querer saber, é muito entediante, sério. Não, que isso, não. Imagina, me conta. Outra é que hora você eu te conto, outra hora rapidinho. Tá bom. Alô? Você saiu do hotel? Já tem postagens na internet que viram a Mora nas ruas de São Paulo. Eu tô tomando um ar, Eric. Alô? Não, com uma amiga de infância. Peraí, fala com ele. Não sei nem quem é. Não, por favor, só pra ele saber que eu tô bem. Só pra ele saber que eu tô bem. Por favor. Eu não sei nem quem ele, é. Por favor, Jéssica. Não aguento bom, mais, tá bom, mexer tá bom, no saco. Tá bom. Alô? Alô? Oi, tudo bem? Não quero ser indelicado, mas você poderia passar o telefone pra Amora?
É que eu estou em Nova York e a ligação vai sair cara, querida. Nova York, tá bom. Boa noite pra você também, meu nome é Jéssica, tá? Jéssica, prazer em conhecê-la. Tchau. Eu só tô tomando um ar, Eric, fica tranquilo. Ninguém vai vir aqui, ninguém nem sabe que eu tô no Brasil. Vou te ligar de 5 em 5 minutos. Ah, mas eu não esperaria outra coisa de você, Eric. Tchau. Desculpa. Mas como é que foi a última vez que a gente tocou junto mesmo? Se eu não me engano, foi naquele aniversário daquela sua amiga de infância, sabe? Nossa, faz muito tempo. É que eu não lembro muito bem o nome dela. Tá. O importante é que nessa festa, a Suzy tava linda. Ela era festa, né? Verdade. E como é que vai a faculdade de letras? Eu tranquei, sabia? Mentira. Eu não tava aguentando, assim, não tava dando conta. Desculpa. Mas... Agora? Alô? Entra neste fucking bar! E como é que você sabe que eu tô na rua, Eric? Eu aluguei um drone. Hahaha, muito engraçado. A gente pode entrar? Come on, everybody. Young, old, all you love. Pronto, Eric, entrei. Tá satisfeito? Ô, Eric, você sabia que a minha amiga Jéssica é escritora? Eu amo escrever. Pergunta se ela gosta de Anne Rice. Ixi, minha filha, falou o nome de uma mulher aqui que eu nem sei quem é. Fala aqui com ele. Fala com ele. Fala com ele. Quem é essa pessoa? Eu não quero falar com ele. Ele vai gostar de você. Você não quer escrever? Olha aqui, ele tá querendo falar com você. Alô? Quer dizer que você escreve? É, um pouco. É mais pra mim do que pros outros, tá bom? Escrever é desnudar-se. Escrever é desnudar-se. Ô, Eric, você já tá cantando as minhas amigas? Eu só disse que escrever é desnudar-se. Pelo amor de Deus, tchau. Desculpa, ele fica ligando o tempo todo. Mas voltando ao assunto, por que você não escreve textos menores? Sei lá, se eu puder escrever poemas, volta a escrever canções. Eu já pensei nisso, sabia? Ah, eu adorava as coisas que você escrevia pra nossa bandinha de escola. Então você acha que eu devia voltar a escrever? Hã? Eu devia voltar a escrever? O quê? Poemas. Manda pra mim as coisas que você escreve. Sério? Sério. Agora? Agora, mulher. Pode me dar. Olha lá o furacão chegando. Ai, me manda. Não esquece, tá bom? Pode deixar. Olha que incrível. Ai, não, eu não acredito. Amora, puta merda, você veio. Eu vim, no lugar de sempre. No lugar de sempre. Olha pra você, é a mesma, mas é outra. Para, você também tá ótima. E o teatro? Virou performance. Mas você tá fazendo aqueles figurinos lindos ainda, né? Ah, menos do que antes. Mas assim, ainda tudo que eu vejo, eu penso em figurino. Mas em Nova York... Ai, é um sonho, é tão emocionante. Tudo é. Tão legal lá. É. Ai, que estranho esse papo agora, né? Eu nem sei o que dizer. Nem eu. Só pra você ter uma ideia de como é louco lá, esses dias, o meu empresário, o Eric, menina. Pera, eu falei com o seu empresário? É. O cara do telefone é seu empresário? É meu empresário. Puta que pariu. Eu dei a maior gafe. Não, relaxa. Ele tá acostumado. Meu Deus, então, como sempre, o Eric, pela boca. Ele marcou um jantar com a Madonna. Madonna? Aham. Foi o Dinner Travel Drinks Pills mais louco que eu já fui na minha vida. Mas esse tipo de coisa acontece o tempo todo em Nova York. Madonna! Eu adoro a Madonna desde que eu era like a virgin. Então, mas eu tô pensando em me mudar pra Nova York. Cala a boca. Fazer, sei lá, tentar fazer um pouco de arte lá, me inscrever numa escola de... num estúdio de arte, talvez. O que você acha? Amiga, é super sua cara, essas coisas de arte, sei lá. Você sabia que eu ainda tenho aqueles desenhos que você fez pra mim no terceiro ano? Quê? Para, é mentira, você guardou aquelas coisas? Guardei tudo.
é muito sua cara ir pra Nova York. Ô, Jéssica, você não acha que a Suzy devia ir pra Nova York? Acho. Eu acho que sim. Eu acho que nós duas devemos ir, né? Quem que é essa que eu não conheço? Eu nunca nem vi, Helena Mara. É eletrônica, minha gema de todos os tempos. Gente, pelo amor de Deus, aqui, ó. Ai, que verdade, que eu tava pensando. Ai, Bruna! Aqui, ó, meu amor. Falta minha meia, por favor. Você disse já vai. Ei. Oi. Bebê. Minha bebezinha. Ah, você que é a bebê. Oi, bebê. Tudo bem? Eu sou a Amora. Ai, gente. Para, fico tímida. É Berenice. Mas todo mundo me chama de bebê, então. Ah, então a partir de hoje você é minha bebê também. É muito, muito prazer te conhecer. Amiga, já que você tá aqui, o que, que a gente vai fazer? A gente vai invadir o Trianon? Né? Não. Sei lá, andar na igreja da Consolação. Não. Ninguém nem devia saber que eu tô aqui, pelo amor de Deus. Ah, não, vamos. Mas vamos, aí já é tarde demais. Eu vi em vários sites de fofoca. Ó, oh, São Paulo todinho já tá te procurando. Ai, mentira. Aí, ó. O quê? Te acharam? Boa noite, John Boy. Oi. É o Eric, meu empresário. Ô, Eric, eu vou te colocar no Viva Voz. É empresário? Aí, gente, fala aqui com o Eric. Eu não queria ser mal educada com você, pelo amor de Deus. Eu sou a Bruna. Sem querer, eu não queria ser mal educada. Eu sou a Suzy, eu sou a Não, eu tô também. Desempregada, sou pra você. Que confusão. Sim, a gente tá desempregada. Prazer, meninas. Também, cuidem bem da Amora por mim. Ah, a bebê também tá aqui. Tem um bebê no bar? A essa hora? Eu já sou uma bebê crescidinha. É Berenice, mas tá todo mundo me chamando de bebê, então. Então eu já virei amigo das amigas da Amora. Eu tô virando amiga agora. Mas ela já disse que eu era bebê dela, então tá valendo. Verdade. Amiga, vamos brindar? Aí eu topo, pega, eu topo. Aí eu pego a garrafa. A bebinha. Vai. Obrigada. Prontas? Vamos brindar? Prontas? Um brinde a essa noite maravilhosa e a essa amizade que eu tava morrendo de saudade, tá? Ai. Ai, amiga. Se eu não te conhecesse, eu ia jurar que você tá doidona, sabia? Ah, cuida da sua vida. Amora? Segura aqui. Alô? Bebê? É a Bruna. Ah, desculpa, eu não gravei a sua voz ainda. Poxa, você decora as vozes das pessoas? Eu diria que eu tenho esse dom. Gente, eu adoro nerds com poderes especiais. Vocês tocavam juntas na adolescência, não? Olha, eu ainda sou adolescente, tá? A adolescência vai até os 29 anos. De onde você tirou isso? Da minha cabeça. Mas se você quer saber, a gente tocou junto na adolescência, sim. A Amora e a Jéssica eram as cabeças. Eu, óbvio, era a festa. E a Suzy só era louca mesmo. E como chamava a banda? A Amora nunca me falou sobre isso. Chamava a banda? A banda se chamava Milímetros e eu sou uma das criadoras. Tocou em dois shows, depois nunca mais tocou com a gente. Vocês queriam ser mais descoladas do que as próprias músicas? Ô, Jéssica, a gente tinha 15 anos, e daí? Não. Sempre a mesma desculpinha. E daí 15 o quê? Anos. A gente era pra gente, isso, né? Gente, pelo amor de Deus. Gente, só não deu certo porque ela é de Capricórnio, né? Quem que aguenta ele ter, né? Verdade, ai, verdade, pelo amor de Deus. Eu sou de Capricórnio. Verdade. Ai, amiga, mas você não é Jéssica. Bruna, você ainda está aí? Sim, ele quis. Mas e aí, Amora, como são as entrevistas? Ah, às vezes é legal, às vezes é um saco, sabe? Tipo, são perguntas bem idiotas, na verdade. Com quem
como é minha vida pessoal, como é que eu componho as minhas músicas, se eu tô saindo com Harry Styles ou não. E mas como você tá fazendo pra compor suas músicas agora? Ai, gente, vamos mudar de assunto? Não, desculpa, é que eu tô realmente curiosa, porque pelo que eu sei, ela pode até ser uma ótima cantora, mas não sabe nem musicar, nem compor nada, né? Jéssica! E aí, Eric? Você é formado em publicidade? Era pra eu me formar em finanças, mas eu me formei em marketing, com muitos créditos em música. E depois eu fiz law school. É muito contrato, muita lei. Eu não quero ser lesado por ninguém. Mas a Suzy e a Jéssica namoram? Bom, elas... Isso pode ser uma forma de definição, sabe? Mas elas transcenderam isso. Na verdade, eu acho que elas transcenderam tanto que elas acabaram se perdendo no caminho, entendeu? E você? Ah, eu sou linda, leve, solta e desempregada, só lembrando. Mas e você e a Amora? Amora? E eu? É como se fosse pai e filha. Ah tá, sem complexo de Electra? Difícil dizer, já que Amora é Electra. Ah, eu sabia. Vocês transam. Não, não, não. Eu não misturo trabalho com prazer. Ah, eu misturo tudo. Aliás, eu vou tomar um uísque. Falou, Eric. Beijo, tchau. Tchau? Espera, Bruna. Bruna, Bruna. Mas e aí, tá de boa lá na casa do seu pai? Não, de ser irmão hoje eu tô cheia já. Tô no Maxud. Madonna que indicou, inclusive. Mentira. Mas e aí, álbum novo? Vai sair alguma coisa? Ah, eu vou entrar em estúdio no fim do mês. É? Tô ansiosa. Ô, Suzy, você podia fazer a capa? Você não quer que eu faça figurino? Amiga, faz o figurino também. Faz a capa, faz tudo, produz, sabe? Ai, eu tô precisando me sentir segura, sei lá. Parece que eles estão roubando a minha essência de mim. Ai, amor, isso é sério? Suzy, eu fui obrigada a me tornar séria. Você não sabe que tem de gente vampira à sua volta, é muito esquisito. É que você sabe que eu sou transcendental intergaláctico, eles não vão deixar eu fazer o que eu quero. Amiga, eu consigo a aprovação final porque tá no meu contrato. Ah, não! Uma pergunta, é remunerado? Ai, amiga, chega de trabalhar de graça, né? A arte tem que ser paga, sim. É isso aí, cara. Ai, eu não acredito. Pois você acredite, porque você é muito importante pra mim. Todas vocês são muito importantes pra mim. Amora, já que você tá nesse seu avatar fofurinha e tal, você bem que podia cantar uma música pra gente, né? Né? Não. A última coisa que eu quero hoje é cantar. Ah, vai sim. Não. A gente pode cantar de... Quando a gente fazia o milímetro. Milímetros! Ai, desde a época de que eu achava que eu prestava pra alguma coisa. Ai, Bruna, que horror! Vai, você começa e a gente vai atrás. Tá. Qual vai qual ser? Que a gente... Somos. Como é? Somos nós, somos Pati. Somos o todo, somos inexatas existências. Somos nós, somos Pati. Somos o todo, somos inexatas existências. O passado eu não me lembro, o futuro eu não sei. No espelho vejo meu rosto fragmentado. Somos nós, somos inteiras e certezas. Não, não é de graça. Ai, gente. Tá
dificuldade. Não, mas não tem graça. A menina acabou de voltar da reabilitação. Ah, cara, desculpa, não devia estar falando chato assim. Diga, Esfinge! Quem és tu? Nossa, se você tirasse lá do fundo do poço. Quem sou eu? Você ainda lembra, né? Pelo menos. Claro que eu lembro, Jéssica. Quer saber quem eu sou? Eu sou invisível. E você? Eu... não sei. Você é especial. Irritantemente especial, tá? Eu não sou nada especial. Eu sou exatamente como você. Você quer saber por quê? Porque nós duas vamos morrer um dia. Deixa eu te perguntar uma coisa. Se uma árvore cai e ninguém escuta, isso ainda assim faz algum barulho? Você tá muito louca, Jo. Claro que faz. Então. Esse é o meu pior medo. Gritar e ninguém ouvir. É. O meu também. Alô. Oi, Eric. É pra mim? Ai, ai, garota! Alô? Alô? Sabe, eu tava aqui pensando nessa coisa de destino. Você acredita nessas coisas? Eu não. Ah, pois eu sim. Sabe, algo me disse que eu tinha que estar aberta pro novo essa noite. Que a gente devia se conhecer, sabe? Qual o seu signo? É Gêmeos. E o seu? Áries. Ah, legal, é determinado, né, essas coisas. É. Mas eu não entendo nada dessas coisas. Ai, meu querido, a ignorância é uma bênção, acredite. Mas me diz aí, como que você fez pra virar esse homem de mercado fonográfico? Oficialmente, marketing. Extraoficialmente, música. Tá, já entendi tudo. Sua família não quis que você virasse músico, porque provavelmente você viraria um drogado ou morreria aos 27 anos. Eu nunca pensei dessa forma, mas de certa forma é isso. Os pais querem decidir o seu destino na primeira respirada. É, e depois você diz que não acredita em destino. Eu mudei o meu. Era pra eu ser um diretor financeiro ou algo do tipo. Mas hoje eu sou agente musical júnior. Nossa, Juninho, parabéns. Bruna, o que você gosta de fazer? Desenhar. Eu gosto de desenhar. Manda uns desenhos pra mim. Meu querido, eu vou te mandar meu portfólio. Mas assim, não espera muita coisa. Tipo, eu desenho o que eu quero e do jeito que eu gosto. Eu sempre me mantenho bem distante da linha amarela da ilusão. Se você ultrapassar, you die. Mano, então eu, sei lá, já morri umas mil vezes. Ah não, Bruna, me dá. Que dá. Isso? Ô, Eric, você já roubou a minha liberdade, tá? Você já roubou a minha vida, as minhas amigas não, tá? Tchau, um beijo, se cuida. A Femora precisava fazer isso? Você nunca faz o que eu peço? Peça, meu amor. Peça e terá. É? Chega, né? Então, vem cá. O quê? Pode cantar aquela música pra mim, então. Cada livre. Ah, cada não. Cada livre. Por favor. Tá bom, eu canto. Se é queda livre o meu destino, que eu caio em pé em busca do infinito. Se a porta fechada na sua cara, se eu não
como resposta que eu abro a saída de emergência. É que eu fico perdidona às vezes. Eu paro de falar e aí me vem um vazio. E se eu parar de pensar, parece que tá faltando ação. Sabe quando você mergulha a cabeça na água? Os sons, eles continuam lá. Todos. Só que abafados. Mas você prefere fingir que não tá ouvindo. Eu sei. A gente precisa reconhecer tudo à nossa volta. Pai, mãe, filho, filha, escola, todo mundo. Eu também sei que nessa tribo não tem herói. Mas é que... Mas se a vida ela não me responde como eu quero, eu também fico confusa. Eu só preciso fazer a vida me responder como eu quero. Seu portfólio. Você é realmente um talento. Mano, você pareceu meu tio Valdomiro falando agora. It's true. É autoral, descolado, conceitual. Mano, essa Coca-Cola aí que você tá tomando tem umas drogas, porque são nuvens e pessoas. Eu, sinceramente, não vejo nada demais. Então veja. Tem alguma coisa natural e sensível? Você se comunica com a sua geração. Valeu. Eu acho que eu vou aceitar esses seus elogios. É, eu fico pensando se eu tivesse feito as minhas próprias escolhas. Você fez as suas escolhas. Se você tá aí no outono de Nova York, foi porque você escolheu. É verdade. Eu sempre... Quero pensar que não sou um músico, porque, de certa forma, meus pais me desencorajaram. Sabe, te ouvindo agora, eu lembrei que há um ano atrás, mais ou menos, mano, eu era fissurada em videoarte. Só que eu sendo dura, de uma família totalmente dura, eu tive que largar, sabe? Porque senão eu ia acabar me arrependendo depois. Are you kidding me? Você faz vídeos? Não, eu fazia. O tempo inteiro. Eu acho que essa conversa do destino é para nós dois entendermos que nada é impossível. Me manda um vídeo seu. Agora? Agora! A Bruna pegou meu celular. Vou falar com o Eric agora. O que foi que você tá borocochô? Ai, é que... Tá tudo tão difícil. E fica cada vez mais difícil, sabe? Sei lá. Eu tô cansada disso aqui. Eu acho que eu tô pronta pra ir. Às vezes eu me pego pensando em como eu fui a primeira a sair daqui, sabe? E eu lembro que, naquela época, não importasse o que eu tava fazendo. Eu parava e ficava pensando no que vocês estavam fazendo aqui. E aí as coisas começaram a acontecer e eu percebi que a gente precisa colocar a vida em movimento, Suzy. Toda a nossa paixão, a nossa vontade, o nosso amor, nossa energia.
já que você quer tanto sair daqui, por que você não vem trabalhar pra mim? Sei lá, faz as minhas capas de disco, desenha as minhas roupas. Cuida de mim. Eu preciso de alguém daqui que conhece a Helena. Sabe? Você vem? Ai, Amora. Você sabe que esse encontro é cósmico, né? Isso aqui é destino, eu tenho certeza. E o mais louco é que você me encontrou no momento mais estranho da minha vida. Mas eu vou. Eu achei que você não bebesse. Eu não quero mais, não. Posso beber? Divirta-se. É, bebê, as coisas estão tão difíceis que tá fazendo sentido até beber no gargalo. Que fase. Nem me fale. Você já viu aquela frase que estão postando agora? Tipo, isso vai passar. O tempo todo no grupo. Grupo? Vocês fizeram um grupo sem mim. Reabilitação! Ai, é verdade, desculpa. Eu tinha me esquecido. É. Eu vou uma vez na semana. É tipo a... Desculpa, eu tinha esquecido. Tá tudo bem. Você ficou muito tempo na reabilitação? Acho que foram uns 90 dias. Isso é bastante coisa. Deve ter sido no mínimo intenso. Coloque intensa nisso. Então acho que você não devia beber, né? Eu não devia fazer, era tanta coisa. Você não quer voltar pra reabilitação, tenho certeza. Sai fora. Foram os 3 meses piores da minha vida. Foi tão ruim assim? As pessoas da minha idade, elas chupavam o dedo. Eu passava... Chupa. Sim. Eu passava todos os dias olhando pra 4 paredes brancas. Tinha uma janela. E ela dava pra lugar nenhum. Eu ficava presa lá dentro, encostada num canto... Olhando pra 4 paredes brancas e uma janela pra lugar nenhum. E sabe por que eu fui parar lá? Meus pais me colocaram lá. Você sabia que os meus pais me colocaram lá? Porque um dia eu cheguei tarde, eu dormi fora. Porque um dia eu quebrei as coisas dentro de casa. Porque um dia eu perdi o controle. Porque... Sei lá, eu realmente achei só que eles me amavam. Eles te amam, eles fazem o que podem. Eu preciso te confessar uma coisa. Eu tenho ciúmes da Amora. Eu acho muito bom você ficar admitir coisas pra você. Eu realmente acho muito bom. Mas a gente já sabia, né? Ah, tá tão na cara assim. Tá desenhado. Eu sei, eu sei. Mas sabe o que que é? É que de repente eu percebi que... Ela tá presa. O tempo todo. Ela tá presa com seus autógrafos. Ela tá presa com as entrevistas dela. O empresário dela fica ligando pra ela o tempo todo. Ela não é livre. E na boa, liberdade é o que realmente importa. Poder dizer não, né? Aí eu sempre fiquei pensando... Tá, eu calculo todos os movimentos. Todos. E se alguma coisa não der certo? Mesmo depois de ter calculado tudo. É difícil lidar com a pressão. Mas também... Eu acho que não... Não tem um movimento certo.
A real é que eu tenho que fazer alguma coisa pra mudar tudo isso, sabe? Porque eu me dei conta esses dias. E nessa loucura que a gente tá vivendo, eu me dei conta de que... isso é só o sistema te vendendo a cartilha, sabe? De que com 30 anos você precisa estar casada, com um emprego estável, um carro na garagem, pagando um apartamento. É, a publicidade te vende isso, né? Essa vida ideal, essa vida perfeita, os clipes. Mas as nossas experiências, as nossas vivências, elas são tão únicas, tão efêmeras, tão sem tempo, sabe? Esse tempo do mundo das coisas, o tempo do relógio. Que seria injusto comigo mesma me sentir tão estagnada, tão presa, tão deslocada. Mas sabe o que que é? É que as coisas vão acontecendo e elas vão dando certo. E elas vão ficando distantes, bem distantes. A ponto de eu ter me esquecido de que... tá aqui vivendo o que eu tô vivendo, nessa fase que eu tô da vida, é tudo que eu realmente já quis muito um dia na vida, sabe? Sim. Desculpa ficar te enchendo o saco com essa bobagem. Não tá enchendo o saco. Eu quero pensar que esse lugar incerto da minha vida é passageiro. Ele não... é só dessa fase, ele não veio pra ficar. É um bom pensamento. Desculpa. Tá tudo bem. Vou te deixar em paz. Pra Nova York, bebê. Ah, mas disso eu sei. Sei desde que a Amora entrou no lugar de sempre. Sabe qual é o mais louco? É que eu sempre quis muito. Só que... agora eu tô morrendo de medo. E daí? Vai com medo mesmo. Ai, vai ser feliz, viver seu sonho. Só vai. É? Óbvio! Eu vou sentir saudade. Eu também. You assuming I'm a human, what I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber, so that anything you say is taking off of me and it'll glue you. Obrigada. Pelo quê? Ah, não, Jéssica, não é nada disso que você tá pensando. Para de ser doida, não é nada disso. É, eu tô te agradecendo de verdade mesmo. Obrigada. Por quê? Amora. Eu passei esses 2 anos pensando em tudo que poderia ter sido meu, sabe? Em todas as coisas. Nas minhas músicas que poderiam estar nas rádios. Na Suzy, porque se ela quisesse o mundo, eu poderia ter dado pra ela. Eu passei 2 anos te odiando. Te odiando com tanta força que eu esqueci de fazer por mim, sabe? E aí você aparece do nada, vem de Nova York, da sua vida perfeita. E você é tão ridícula, que até nisso você é boa. Você conseguiu me salvar aparecendo do nada. É a sua cara. Minha cara é aparecer, né, Jéssica? Agora eu achando que tinha feito alguma coisa errada. Eu tentei te ligar milhares de vezes. E ou você não podia falar, ou tava ocupado,
tentei te mandar presente porque eu achei que eu tinha feito alguma coisa de errado. Não que eu estivesse tentando te comprar, não é isso. Até porque, como você acabou de falar, a minha vida é perfeita, eu não preciso de nada. Mas eu precisava de uma amiga. Porque era você quem sempre estava lá. Helena, não é assim. É assado, é desse jeito, é do outro. Mas não, você resolveu me ignorar por inveja, Jéssica. Inveja, você podia ter subido comigo, você entendeu? E agora não você vem com essa? Ai, obrigada por ter me salvado. Salvado do quê? Não é inveja, era só uma insegurança boba. Eu não sou tão boa quanto você. Você podia ter ido comigo. Subido comigo. Mas talvez não desse certo. Talvez. A gente nunca vai saber o que podia ter acontecido ou não. Você sabe quantas crises de ansiedade eu tive? Você sabe quantas vezes eu precisei de um ombro amigo? Só tava o meu empresário lá, olha, faz isso, faz aquilo. E você não tava lá. Amora, também porque é difícil pra quem fica. Porque você conhece a Helena, não a Amora Eletra. Eu precisava de você. Eu não tô tirando as razões da sua dor, não. Mas você escolheu ter ficado. Isso doeu. Pra caralho. Tô deixando meu orgulho de lado, tá? Por que você não vem comigo? Não. Convidei a Suzy pra morar comigo em Nova York. Eu sei, eu escutei. Não sei se parece que tem amplificadores na garganta. Sabe qual que é a verdade? Eu preciso te contar uma coisa. Eu vou terminar com a Suzy. Bom, ela vai comigo pra Nova York. Se você quiser vir... Não, meu lugar é aqui. Eu preciso terminar com ela, eu preciso resolver. Eu tô me sentindo presa, sabe? Estagnada. Parece que eu não vou pra lugar nenhum. Que ironia. Olha, se você ainda assim quiser vir, o inverno lá é 2 vezes mais gelado, mas eu posso te falar que é uma coisa muito louca ficar doidona na neve. Ah, é minha cara, né? Senti sua falta. Geração Coca-Cola, geração Coca-Cola, geração Coca-Cola. E aí, amigo? E aí? Puxa. Alô? Passa pra Bruna. Eric, tu que leveza é essa? Who knows? Bruna quer falar com você. E aí, Eric, tô? Foi você que fez aquele vídeo? Eu mesma, produtora artística, distribuidora. Que no caso você é minha primeira distribuição, mas... É meu primeiro trabalho, então eu tô aprendendo ainda no ramo. Eu... não sei o que deu em mim... É, eu causo isso nas pessoas mesmo. Mas eu acho que podemos fazer um trabalho juntos. Quer ser frila na gravadora? Ah, eu... deixa eu pensar. É, talvez eu tenha um tempo livre pra vocês, sim. Você não disse que estava desempregada? Ai, Eric, eu preciso me valorizar aqui, menino. You are masterpiece. Olha, eu preciso te explicar umas coisas antes que eu me arrependa, tá bom? Eu sou confusa. Eu troco a noite pelo dia, entendeu? Eu conto o segredo das pessoas, eu falo mais do que eu devia, eu queimo arroz, entendeu? Mas eu sou uma pessoa legal. Então, não se aproveite de mim. Deixa eu te dizer uma coisa. Antes que eu me arrependa. Eu sou medroso. Eu sou tímido pra falar em público. Eu esqueço aniversários, eu choro em casamentos, rio em velórios,
e tenho pesadelo só de pensar que alguém ria pelas minhas costas. Eu converso nos silêncios. Se quiser, você pode bagunçar tudo. Eu aguento. Olha, eu acho melhor você ver o seu plano de celular, porque vai ser você que vai ter que ligar pra mim. Eu acho melhor você ir pensando. Metropolitan ou Broadway primeiro? Desculpa. Desculpa. Isso. Ai, eu queria te guardar num potinho. Quando foi que o potinho do nosso amor se espatifou? Não sei. Só sei que se quebrou em 1 milhão de pedacinhos até virar areia. Eu e o meu dom de estragar tudo ao meu redor. Talvez seja eu e a minha incapacidade de falar sobre tudo que me incomoda. Sabia que chegava sexta-feira, eu só conseguia pensar. Em que momento, em que parte da noite a gente vai brigar? A gente não tá brigando agora. A gente tá terminando. A gente já tinha terminado. Só não tinha percebido. É, agora não tem mais a gente. Eu vou pra Nova York. E eu vou pra casa do meu irmão dormir de favor. Seja mais responsável. Aí já é pedir demais. Eu vou alugar um apartamento, tá? Jess, tenta ser mais leve, tá? Não se cobra tanto. Ai, tá bom, mãe. Ai, definitivamente esse não era o final que eu esperava. Mas você esperava o quê? Ah, sei lá. Copos quebrados e eu com uma cicatriz aqui, ah, ó, de ponta até a ponta. Até parece. Você me conhece muito bem. Você sabe que eu implodo. Eu cerro os dentes. Eu posso morrer por dentro. Mas a explosiva aqui é você, no final das contas. Como vai ser a gente sem a gente? Vai ser um solo lindo. Vai ser silêncio na madrugada. Vai ser o que tiver que ser, né? Quem diria? A gente tão adulta terminando um relacionamento no lugar de sempre. Você vai ser feliz? Não. Aí já é pedir demais. A conta tá paga, gente. Cadê elas? Não está aqui também. Aí. Vamos tirar uma última foto? Vamos. Tô achando que vai ser a última mesmo, então... Que é isso? Cara. Nossa, bebê! Gente, eu vou voltar. Onde eu fico? Calma. Aqui? Vai. Você vai tirar? Vou. Vem. Eu já tô com saudade. Foi? Mostrei. Ai, peraí. Ficou linda. Perfeito. Perfeita. Ah, depois eu mando pra vocês, tá? Tá bom. Tá muito ruim. Gente, vamos combinar uma coisa? A gente vai sair daqui sem olhar pra trás. E cada uma vai seguir seu caminho. Se precisar uma da outra, é só voltar pra casa. Eu amo vocês pra caralho. E a gente descobrindo o que virá. Pera.
de pé o caminho, não olho pra trás. Na mala da vida carrego jeans, moletom, camiseta e 5 peças de esperança. Sinto o vento no meu rosto, pulmões afogados de ar puro. Passo a passo eu caminho, sou eu o vento e nada mais. Certo é que eu sou meu futuro. Entre o certo e o incerto, eu caminho, eu desejo ser o meu próprio vento. Eu sou o vento. Eu sou o vento. And you're watching my new music video here on MTV. Mwah. I keep thinking about about it, fall on the floor.
about a feeling.